boa noite pessoal tudo bem bom pessoal no vídeo de hoje eu vou estar tá mostrando uma outra cinta catraca que eu tenho de maior capacidade de carga essa no caso ela suporta até duas toneladas né é muita coisa é muito superior à anterior que eu mostrei para vocês né no vídeo anterior a outra ela tinha 35 milímetros né de espessura, já essa ela tem 50 milímetros, então ela já é mais grossa e também mais resistente. Então, dependendo da capacidade que vocês queiram é, utilizar, ela compensa, ela atende é, de forma mais completa, digamos assim. Bom, eu vou nesse vídeo de hoje eu vou estar tá mostrando é, de forma mais é, detalhada a, a forma de utilização da catraca, tá bom? Para não restar dúvidas, para que vocês venham a estar tá utilizando da melhor forma possível, tá bom? Então espero que vocês gostem. Vou estar tá mostrando o manuseio dessa catraca aqui, muito boa por sinal, recomendo, tá? E qualquer dúvida deixe nos comentários aí, que assim que possível eu venho responder a todos, beleza? Então vamos começar, tá bom? É, essa cinta aqui, a questão do gancho dela. É fixo, tá? Não tem aquela a, aquela parte de encaixe igual a outra que eu mostrei para vocês, né? Ou seja, é só vocês apoiarem essa parte aqui de ferro no sistema de gancho aí do seu carro da onde vocês queiram encaixar, né? Muito, digamos, é, mais seguro, né? Não que a outra não seja. Mas é, com base na maior capacidade de carga dessa, logo ela tem que ter é, um outro tipo de mecanismo, né? Melhorando ainda mais a sua segurança. Legal, bacana. Aqui a parte da catraca ela é um pouco maior, né? Um pouco maior. Ou seja. Ela te proporciona uma maior versatilidade, né? No sentido de manuseio da ferramenta. E por incrível que pareça, é muito simples de mexer. Pode parecer que não, mas é simples mesmo, tá? Essa parte aqui, pessoal, é onde vocês irão introdu introduzir. A outra parte da cinta que eu já vou pegar para mostrar, tá bom? É, independente do lado que vocês estiverem, tá? É, manuseando, manuseando ela, vocês irão introduzir aqui, tá bom? Essa parte aqui, essa parte aqui, obviamente, né? É onde vocês irão puxar. É catracar, digamos assim. Catracar. O pessoal costuma falar aí, popularmente falando, né? É catracar. Então, é, não importa. É puxar ou catracar. Ou prender. Não importa. O importante é a finalidade. Legal? Esse outro mecanismo aqui, vocês podem observar aí na câmera. Eu estou puxando. Para baixo é a parte onde vocês irão soltar a catraca, né? É, desprender a catraca do gancho, tá? Então já vou demonstrar logo após a, é, a demonstração, tá bom? Deixa eu ver aqui, vou pegar para vocês agora a parte da cinta, tá bom? parte da cinta, como eu falei para vocês, ela é um pouco maior, tá? Essa daqui tem 5 metros de comprimento, então ela é bem grandona. E o outro, a outra extremidade da cinta também tem o mesmo gancho que a que, a, que eu acabei de mostrar para vocês, tá bom? Mesma coisa, isso aqui não muda, tá bom? Pelo menos nesse modelo aqui é padrão, ok? Então aqui na outra parte peguei a outra parte aqui, pessoal. Ó, vocês podem observar uma cinta padrão, tá? E logo na minha mão direita eu tenho a catraca que eu havia mostrado para vocês, ok? Então vamos supor que eu já encaixei essa parte aqui, né? No, na minha extremidade de apoio. E aqui, pessoal, lembra que eu falei que eu informei que aqui vai ser introduzido a cinta, né? Então, pois bem, feito isso, deixa eu ver qual ângulo fica melhor para mim pegar para vocês aqui. Vou pegar aqui ó e vou colocar dentro daquele espaço que eu informei. Aí ó, deixa eu ver para outro ângulo aqui onde fica melhor. É aqui ficou bom, hein? Então ó, introduzir no meio a outra parte agora, eu vou passar por cima do ferro, ó, vocês conseguem observar por cima do ferro, ok? Então ficou bem claro aqui, ó, tá vendo lá embaixo e em cima ela tá passando por cima, legal. Então nesse momento aqui, pessoal, <laughs> o outro gancho, esse gancho aqui né Que é da, da cinta maior. Ele vai estar tá preso no, no outro suporte, correto? Ok. É onde eu vou segurar essa parte aqui. Ó, essa parte menor que eu coloquei por cima. Vou segurar aqui. E vou... Vou colocar aqui. Catracar. Catracar até prender. Até prender. Vocês... Quando vocês estiverem utilizando a catraca, vocês vão perceber o momento é, mais apropriado, digamos assim, de estar tá, é, finalizando, né? finalizando o processo de, de aperto. Então ele vai terminar dessa forma aqui. Ele vai estar tá rente ao outro ferro de baixo, né? Essa parte vai estar tá esticada. Vai estar tá assim, ó, vai estar tá dessa forma aqui, ó. Dessa forma aqui. Tá? Ou seja, já vai estar tá pronto para uso, né? Então, no momento que vocês estiverem apertando, vocês mesmos mesmo irão perceber o momento mais adequado de estar tá parando de apertar, OK? Legal. Aí como que eu vou fazer para soltar? Lembra daquela parte que eu puxei lá no começo do vídeo? Legal. Eu vou pegar ela aqui, ó. Pegar aqui. Puxei. Puxei. Olha a catraca como ficou. Ficou retinha. Tá vendo, pessoal? Ficou retinha. Aí eu venho aqui embaixo. E. Puxo. Sem mistério. Muito fácil. No começo. Parece difícil, mas não é, tá? Então, ó, só voltando. Aí, ó. Se eu tentar fechar, ela não fecha. Ó, não tá fechando. Aí o que, que eu faço? Pego aqui, puxo de novo. E vou fechando. Pronto. Agora é só guardar a sua catraca, lubrificar quando necessário, tá? Com qualquer desigripante, é, WD, qualquer óleo que seja para fim de lubrificação, ok, pessoal? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, inscreva-se no nosso canal que assim que possível a gente vai estar tá postando vídeos relacionados. A esse mundo do transporte tão maravilhoso, tá bom? Um forte abraço aí, até, a pro... até o próximo vídeo, valeu, tchau tchau.